Olá, meus Bonjour, amigos, Deus tuts abençoe amigo. a Se é por vocês bom dizer, benino todos, tut. De forma Na como ele façon tem me extraordinaire. Na mesma abençoado, jean bom dia, benino. ele abençoe Que bom dia vindo vocês. por benino tut. Da forma Na como mesma ele jean tem sido bom dizer, apguém misericordioso, misericórdia, compassivo, apguém tolerante pitié, para comigo, somoé. Que ele bom seja com dizer. vocês. Esse é o meu Vim desejo paz, vim na mesma sincero, janela, de todo o meu compreendo? coração, com A toda tudo que é a moé, minha moé, sinceridade, eu quem desi desejo isso consar para por no vocês e tudo, que oro para moé lá vocês prié por no tudo, chaque diariamente, jour. pode ter certeza. Mesmo Mesmo que que o você não no peça nem oração, pap mas eu estou orando mandem, por você. como lá prié por Todos no, vocês, mas lá prié por no tudo jour, não são tudo jour, só tous les jours. apenas vocês que estão Comprendo? nos Se passa assistindo, ele mas mano no tudo há cap tantos gadem, quantos mente estão tudo na lot moon. mesma Cap arca, no marché na mesmo situação barco. difícil, mas la prière toujours. Porque nesse Parce barquinho que nós que na entramos, marché, tankou na nguo nesta arca batimã, que nós não é porte entramos, que noyer. é a universal do Reino de Deus, L'église universelle, tankou nós e um nguo enfrentamos batimã, não é porte noyer, meus amigos. muitas ondas, E mesmo altas, que ventos, avenir tempestades um e pil momento tal. difícil, Mas não vá quem bem o fermos, bacana é escalafém, que nessa arca, e nesse uma coisa que tudo barquinho que bagai vai nós sortir estamos, bem. nosso Senhor E está Nangu, também. batimã, mãe, que Jesus ladando. Não é Só tem legal um bagagem isso? de ver. E é isso E que se nós temos situação com saque, tentado você pode passar sair para aqui na vocês, patagê para para o olho não bom se dia. Por preocuparem no com o dia pamaché de amanhã, aquecerê, não ocuparem o respeiter pensamento demem, ou com suar por coisas pamaché na fúteis, inquietude, quer inúteis, bagar e só para intil, o só dia tudo de bagai que vá hoje ou finir. para alguns Comprando, parce anos. que na investir um Você bagai fica que ocupado, paguei, você deve ficar que para finir. ocupado ou ocupar-se Nessa na foco o inquieter preservação su da o sua alma, na continuer na salvação presença da bom sua dia. alma. Por Porque conserver ela não sim o, é parce que eterna. não o Ela você tem tá que para ocupar finir. 24 horas por dia. Foco no E não tem prensuenço férias. não. Não tem dia santo. Comprando, você É sabe? Parce que todo tudo santo ju dia. foco no. Prensoente é tu, 24 horas por respeite dia. a vida que papo Você já não tem que finia. cuidar da sua Foco alma no. sem cessar. Decidir marchar na Então, por presença, bom isso dia. Nem que pode a se acionar gente na paciência. Você pode estar tem focado na para que as palê, pessoas sucija venham essa. examinar E sempre o todo mundo, coração, foco todo para não mundo. deixá-lo Evalier se até envolver trio. com Por sentimentos ou para marchar na ressentimentos ou com santimana, mágoas, o que quer emociona, que ranqui, seja. na Livre-se chagrin. deles, Foco no fique com o seu tudo coração baiesquis, puro, netuaie que é com o seu o. coração Por limpo, marcher na leve. tranquilidade da presença dele, A Bíblia presença bom dia. fala Paulo, bom sobre dia, di. tudo que se Paulo, deve bom dia, di, na livro guardar, provérbio. sobre tudo, Passei tudo além lote bagai, de veio bem dinheiro, lide cap trabalho, é, não a tem sua o. posição Passei social, seio cap sobre dio, tudo que jampo o que a vivo. gente deve guardar Paulo, bom dia, di, que o foco no. coração. Sobre Prensuen, tudo o que que é deve se no. guardar, Que é guarda no, no meus teu amigos. coração. Porque Mas dele que através que é procedem nu, fontes não vá de prendre vida. decisão, E é eresse falando na sobre o agir coração, através porque que é quando a nu. gente Lê fala na de palestra o coração, está quê? falando Na da palestra alma não. ou da Na vida. palestra na Quando a vi. Bíblia fala Lê em para o alma, bom dia disso coração, está o falando da quê? A vida. palestra não. Lê A na palestra vida não, na palestra na vi. eterna é a Lá vi que papo alma jam filiança eterna, é a salvação não. da alma eterna, a Não, eternidade a da bom alma. dia. Sua Então é ela eternité. que a gente tem que cuidar, Essa é foco dela no que nós temos que prensuenço tudo não cuidar. nu. E quando falamos Lê dessa na história do palestra o rico listuá e do biblique, lê Lázaro, na palestra o nome rich porque aclazá. quando Jesus Lê fala dessa Jesus te história, eu palestra o acho listuá tão com bacana, sá. mas Muito tão remé bacana, antil texto tão biblique com gloriosa sá. essa Sá sei história, um listuá porque glorie. ele está Mas que dizendo para os Jesus seus a palê por todo mundo seguidores, que a o que pessoa que vive. acontece Se tu depois saque, da vai morte, porque viver, a gente aprenda a sabe morrer. o que Porque acontece no deja conê, durante essa tu vida. saca passei sua Nessa vida a gente vida. Su sabe le monde, dos vando morrer, problemas, no deja conê, tu dificuldades, dificulté, tudo as problema, dores, enfim. tudo situação contrária. Mas Me, ele quer que a gente Jesus tenha uma vê na visão visão, na comprando. Se além tu das saque, vai aparências. viver, Ele quer que a gente après tenha não morrer. a visão Jesus lê na dele. ganhei, Ele mesmo visão passa lhe isso para a ganhei. Jesus gente ia quando ele patageno. fala Lê da lhe te história do palestra o rico listuar, e não de rich Lázaro. aclazar. Porque ele coloca Parce que Jesus te palestra justamente este mano. dois Sou extremos. Dois de extremos. condição. O rico Não era rich. extremamente rico, mais Te ganhei poderoso da face ampil da terra. riches. O Não pobre lot é o bo. mais Tá palestra o desgraçado, mandinho mais lazar miserável da face da que te terra. ampil povo. O rico Não rich.
Ele era, do ponto de vista da fé, o rico Era tão rico. La foi. Ele tem um pile em pile richesse, se tellement que ele está ganhando seulement cobre. Mas espiritualmente, ele está marchando vide. Na mesma gente, a privé, a toute granègue, dernièrement, c'est aussi, sur le monde. São tão ricos que só tem. E eu ganho um pile em pile cobre. Mas eu ganho seulement cobre. Nem cobre, pagando ar sovenando. O dinheiro não cobra paz. Pagando ar, até lá pé. Você vê lá. Par exemple, nessa guerra aí, na, Rússia, na Ucrânia, la guerre qu'a prévu Sergi dernièrement entre la Russie et l'Ukraine, il a gagné, cobre, il a gagné richesse, mais il a pas gagné la paix parce que a prévu la guerre. Comprendre ça? Ah, mes amis, c'est peut-être ça qui faut nous concentrer sur la vie qui pas jamais finir. Mais la gens pas gagne doit acheter tout bagasse ça. Regardez bien, Jésus t'a parlé sur tout bagasse ça. Il t'a dit comme ça. Vestia-se. Voilà, c'était un homme riche qui te con habillé à belle toile rouge et blanc qui te coûtait cher. Mes amis, não estão lotando. Toile rouge, tout le monde qui t'a utilisé toile rouge dans l'époque, non, riche, ça. Ça veut dire que là, le monde t'a utilisé comme ça. Il t'a posé tête li comme si il était un tankouille, un wa. Comprendre ça? Tout le monde qui t'a utilisé toile rouge comme ça dans l'OTAN, t'a posé tête li comme le monde comme ça. Suntuosa, como dos... Na mesma Jean, digamos, mesmo Jean, Sérgio Si, Leio Muni, utilizei um belo lagado. Nem mais alguém tem muito capital com o Sérgio, andando até o mundo saiu, e o mundo saiu a marcher vida. Então, espiritualmente, nessa nome rich está a marcher com o Sérgio. Paulo Bondi diz, você tem um nome rich que te con habillé a belle toile hoje. E blanc que te custe cher. Imagine lá um mandian tá ué, não só um nome rich, a vestimenta tua luz com sa de cor vermelha, mas também e Paulo Bondi diz, o linho finíssimo e belle toile rouge e blanc que te coûte cher. Eram tecidas de um tecido. Comprendo isso? Ça veut dire que nome rich não tem lotão, ele tem um grané, ele tem um grané não tem lotão, meus amigos. Que não, me que não incomoda. Ele pai te lanhe, ganhe. E um belo toal hoje, e branco que te coûte cher, que era esse se lhe parte ganhar, naquele tempo, lá vi que papo já não finia, selon, tu sabe que Jesus ia ti. Jesus ia banu chaque detalhe, ti detalhe. Chaque detalhe. E Paulo Bondi diz, chaque jour, c'est pas seulement un jour, mais chaque jour, só tinha um dia de manche, chaque jour c'était gouo fête, bamboche, la caille, ça veut dire l'ita marché, na abondance, matériellement, l'ita manger tout ça qui bon sur la terre, bagaille matériel, non, riche, t'as gagné tout bagaille. Tout não havia nada que ele imaginasse, ah, eu quero comer uma não comida riche, assim. Ganhei um pile bagai bom. Porque ele era muito lotan. Rico. Ele tem um granec na telotão. Muito rico. Ele era não riche, grotescamente rico. Ganhei um pile richesse. E não só a vida e pas regalada, mas ele também e um abundância material. Nem para o olho bom dia diz que ele está marchando bem. Ele vivia de uma maneira... admirável, todo mundo admirava, tá, todo mundo tá pelo anjo, tá ganhando jalousia contra seu nome rich, porque ele tá ganhando, ele tá posando até ali como um granégue na telotão, na época, sabe? Achar que o Júlio tá para mexer então, com isso, imaginei um nome rich, um granégue, com esse perfil tancu, que Jesus traçou tancu, desse homem rico. Assim hoje em dia. Niveau Tancou, garçom, nome rich, que pode bom dia pedir com você. Imaginei se é o mundo que ganha em rede social, mundo a montrer avião, a montrer bel batô, ampilcai, bel rade, bel soulier, a cló, que até tu deixar observar mundo. Feito de lote, ouro, pays, cap montrer l'or,
na rede social. São tão meus amigos, tão ricos, tão ricos. Se o mundo saiu, papo, quem lá vi... Que só tem isso. Lá vi que papo, já me finiam. Tão pobres, o mundo saiu, ser pobre. Ser pobre, ser pobre, ser pobre, experiência alemã. O dinheiro que tem... O mundo saiu, ser pobre. Fico a se inventar, saiu, papo, criar ganhei, coisas... Lá vi que papo, já me finiam. Por exemplo, um pilo mundo grané, que ganha um pilo antilajão... Não saiu, vli, acho que tem um pil bagai por essayer couvrir, por essayer remplir, vide. Eu ganhei andando tete li. Poderosamente ricos. Compreendo, sabe? Um pil mundo a bilhete tete li, a bel rad se justi, a marcher bem materialmente. Contudo, a alma deles é um vazio. Não saiu, a marcher vide andando tete li. Respeitar espiritualmente. E um pouco de mundo saiu a cometer suicídio. Por que sabe? Porque eu acho que é vida. Andando até ali. Um pouco de mundo saiu... As drogas. Um pouco de mundo... Essas drogas. Começar a utilizar drogas aos montes para tentar por essayer remplir vida. Porque eu acho que é uma tristeza. Nem la jam pagando a acheter la paix. La paix ça a, c'est le Jésus cavanou. Jésus a bai pour tout le monde qui pauvre spirituellement. Olha só o que Jesus fala. E gain confiança nali. Do outro lado. Nan lot bo. Na outra nan lot, tap gain nom riche, men nan lot bo, tap gain e un garçon com ça. Que texte biblique dit com ça. Pobre, havia tanto. Você vem. Teguém e um povo e orelê Lázaro. Que te cuxê não papote nome rexlá. Lázaro te couvri a maleng. Li te bem anvi plen vant li. Li tap ganhe anvi com sa, mes amis. Se ele não manje, li tap vle se ele não manje. Li tap vle se ele não manje. E com ele, li te bien anji plen vant li ak bagay ki tap soti tombe an ba tap nom rich la. Sa ki pi red, chen tap vin, li che maleng li yo tu. Imagine, chen tap vini pou agi kon sa, pou agi kon sa. Sou mandian Lazar. Radicalmente. Compreendo isso, meus amigos. Não é um bota bem nome rico, não é um bota ganhar. Na nossa situação, tá ganhar. Povo, azar. Situação, só até rever na Babilônia. Leu a Babilônia ter entré na Jerusalém e lhe ter queimbe na esclavagem. Os seus habitantes. Citoyen, todo mundo que tá preto na navio de Jerusalém. E na Babilônia, alguns poucos, aconteceu justamente esse rio te marcher bem. Mas também a maioria te marcher na esclavagem, nem quer que o mundo te marcher bem. E no rich, você tem um, na mitan, o mundo saiu. Nessa arte, ganhei de situação com isso. Você mesmo situação que aprevê sobre o mundo, seja justi. Existe um grané que seja justi. E na lote boa existe um pobre mundo que ser pobre. Digamos, pobre, pobre demais. Bem pobre. Ora, nessa... esse quadro meus amigos, que nós tentamos pintar para vocês imaginarem, na anseia, por no tudo refletir, mostra apontreno os dois lados de bo, de boa la vie. Mas veja Nenga só. De bien. Veja só. Bien. Que bacana. Porque bagai essa raça, são bagai me veio. Pobre Senhor Jesus, que falou do que te palece o nome rich, rico, ele também Jesus te pale, já tinha falado. Jesus te pale su lot nome rich. Um outro homem. Lot nome rich. Que era rico. Aí ele fala em parábola. Nessa raça, Jesus pale su um parábola. Ele diz assim que a herdade de um homem Jesus te diz, rico. A herdade que um garçom rico te produziu com muita ganhe, e ele pensava que um garçom te ganhe um pil riches tantos grãos com tamanho e lhe te meter que ali então ele pensou, não, vou derrubar os meus celeiros, vou reconstruí-los maiores e vou
Na Ligue chapitus, et puis verset 16. Jésus dit comme ça. Voilà, c'est un homme riche qui te gagne une terre qui te rapporte un pile. Il t'a dit dans quel lit. Qui ça pour me faire? Moi, pas gain place pour me serrer record moi yo. Après ça, il dit bon. Mais ça m'a fait. M'a crasé des pommes yo, m'a bâti l'autre pi gros pour mettre tout récord moins yo, à tout l'autre bien moins yo. Après ça, m'a dit tête moins. Mon cher, vous avez un petit bien à des pommes pour plusieurs années. Pas fatigué corps ou encore, manger boire, prendre plaisir. Mes amis, um pimu na machina a ver com isso, por exemplo. No ganhei um presidente novo que vai reter pendant 4 anos. 4 anos. Comprando e não vai marcher com isso. Cedo ou tarde, vamos comprando partir. Tudo bagaio vai passar. No mesmo capgadeiro na missão, só não tu vai morrer tu. Mas e pina e não. Não para ler pro tutan. Não o. O ganhei, que cotê namu, pra ler. Mas que se namu a sofrer na momento sa, se namu a marcher na sofrência, imagine tu sa que namu vai sofrer na eternidade. Lá na eternidade. E é isso que Jesus a vle montreno, se tudo parece a eu, meus amigos. Jesus a dizer no consar. Ele pode dizer que eu ganhei um pilo bagaio, se o paguei lá vem que está pedindo opinião. Que sabe que está servindo o está ganhando tudo richesse no mundo e se apre eu morrer, não o para ler para o amor, não toda a eternidade. Ou com Deus, porque não o ser eternel, ou soar a condizer, ou soar não lhe tanto. De fé a que sofre. Não contei que todo mundo vai sofrer ampil pandando tutã. Sem cessar. Porque porque do lemon absente seja o si, muitas delas estão se matando. Ampil mundo comete suicídio a causa do lemon saiu absente andando nu. Não tenho ideia aqui, mas eu ouvi falar. Por exemplo, que muita tentando de parler na televisão, quatro segundos, uma pessoa se suicida. É pandan chaque, quer dizer, ela se mata. Chaque 4 segundos e o mundo comete suicídio no mundo. Você passa o mundo que está marchando na pobreza, que comete suicídio. Mas todo mundo, em clique grande, comete suicídio. Por exemplo, nós temos aí, não tem ganhei, lembra do Getúlio Vargas, quem não sabe, por exemplo, tem ganhei um presidente da OTAN que está para eleger Getúlio Vargas. Ele tem presidente no Brasil pendant um pilotão. Depois, quando ele perdeu, mas tudo, après ele ter pedido bagai, ele ter comete suicídio. Por que isso? Porque a alma porque não lhe está marchando vida. O patrão, comprando? Digamos por exemplo, assim, não está lutando, ele está marchando com um granete. Ele está ganhando autoridade. Pois é, fisicamente. Um tiro na mas après ele perde tudo bagai, fisicamente, ele ter comete suicídio. Que conta então, não lhe... Amiga e amigo. E é. Que eu quero... dizer para você. Comprando, meus amigos. Você tem tu uma alma fledino. Dentro de ser com sa. No ganho não. Mesmo que eu ganhei um olho estomac, mesmo que eu sei um nome cheio de até tu ganhei um pil de gloar físico, até tu ganhei um pil de ampil botê, o apetilizê, belrad, né? E namu. Que já não uie. Então Jesus fala Jesus a palê do destino da nam neste nam caso nam casa do rico e seu nome rico e pi nessa parábola na outra parábola uma parábola na outra parábola que Jesus te diz o rico fala assim direi a minha alma porque na parábola sa na versa diz nef chapitre 12 de l'Evangile de folga. Dit comme ça, après ça, m'a dit tête moi, mon cher, ou gen un pi bien en depo pour plaisir l'année. Pas fatiguer corps ou encore, manger, boire, prendre plaisir. Ou même bon Dieu dit égaré, à souhait, à même yo, pral mandé ou nem ou. Tout ça ou te serré yo, pour qui moun y aille, ça veut dire que tout bagaille va périr, tout bagaille va finir sur le monde. Et nem nous. Que côté namu pra ler.
que contém não o além, meus amigos, no mesmo o mesmo cadê na missão sa, através para o Senhor Jesus Cristo, meus amigos, todos amigos meu, não não tem preço. Ela não vale ninguém mais vale, principalmente que quer que o outro pagar e quer dizer sobre o mundo. Ela vale mais não do tudo que existe. Ninguém vale, se quer que o outro pagar e quer dizer sobre o mundo. E bom dizer, vê, no tudo vindo, transuê, não. Foco no avaliar, até no que cote, não o alê. Mas que não mesmo já que bom dizer, tem montré, richez não rich, e pi povretê, mandiam lazar, bom dizer, ap montré, que não rich, c'était pauvre espirituellement, e mandiam lazar, c'était rich espirituellement, comprende? Demain, nous va continuer par le fond bagay, parce que existe un pile bagay, foco no medite, pour nous comprendre. Sua revelação, bom dia, banu, através do texto bíblico. Se é por bom dia, benino tudo, e escademina no nome de Jesus. Amém.